Que agonia, que agonia. Aqui, com os panos. E agora eu vou pegar. Vixe, Marinho. Que é isso? Que bagunça, hein? Ah, não acredito nisso. Não acredito que tá vazio. Porcaria, viu? Preciso de alguma solução pra essa lavanderia pra ficar mais fácil. O que será que eu posso fazer, hein? Acontece isso aí na sua casa com você também? Pois bem, a Tupperware tem a solução para os seus problemas. Você ficando ativo agora na semana 53, com apenas R$ 969, você conquista todos esses presentes que vão organizar de vez a sua lavanderia. Dá uma olhadinha aqui como ficou o nosso armário, olha isso. O porta sabão em pó, o porta amaciante, o Tupper Clean. Organizando aqui, você também pode colocar sobre a sua pia. E também o suporte para utensílios, que você pode colocar rodinho, escovinha, conforme sua necessidade. Olha isso, gente. O armário fica com outra cara, não é verdade? E é simples de você adquirir. Basta ficar ativo com R$ 969 ou mais agora, na semana 53. Corre, aproveite e além de lucro no seu bolso, você pode conquistar todos esses presentes.